Grande órgão propulsor, distribuidor do sangue, venoso e arterial. Coração, não é sentimento. Mas entretanto dizem que és o cofre da paixão. Coração, não estás do lado esquerdo, nem tão no centro do peito, eis a verdade. Tu és pro bem-estar do nosso sangue o que a casa de correção é para o bem da humanidade. Sem nenhuma pretensão, que a paixão faz dor no crânio, mas não ataca o coração. Paixão faz dor.